Olá pessoal, hoje vocês vão conferir nesse vídeo as primeiras experiências que eu tive aí de primeiro camping que eu estou fazendo. Então vocês me acompanhem até o final desse vídeo para vocês verem como que foi essa aventura aí. A montagem então ficou assim: tem espaço para uma ou duas pessoas sem a bagagem, e com uma pessoa só dá para colocar o colchão, o saco de dormir e colocar suas mochilas, colocar seus suplementos ao lado. Então é um ótimo espaço essa barraca para duas pessoas, e já deixo o nome dela aqui para vocês também, caso vocês gostem desse tipo de barraca. Ela é bem resistente ao vento, à chuva. Pelo que eu tenho passado com ela, tô super satisfeito com ela. Aí é sempre bom também fixar ela muito bem no lugar. Aqui eu tive sorte que eu tenho até tomada ao lado dela, na mesinha, tomada. Então eu consigo utilizar ela tranquilamente, recarregar meus aparelhos. E é isso, galera. Vou ficando por aqui, descansar um pouco e nos vemos no próximo vídeo. Até lá. Ah, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e ativar o sininho para assistir os próximos vídeos. Um abraço.